fronteiras do Nordeste. Ó, tecido Oxford. Pra começar agora, começar o ano, tecido Oxford. Oxford, 8,50 o metro. Tem várias cores, viu? Tem várias cores. Tecido Oxford, 8,50 o metro. Capa para máquina de lavar. De todos os tamanhos, tem lá. De todos os tamanhos, você vai encontrar capa para máquina de lavar. Lá, apenas R$ 27,90 na promoção na Imperador. Lá é o lugar. Tem também para você lençol casal com elástico. Com elástico. Elástico é o que estica, né? Elástico. Com elástico. Você vai encontrar aquele lençol casal com elástico apenas R$ 12,90. Aquela capa para almofada em cetim. Pensar. Em cetim. Brilhosa. Como ela deve ser. Tem naquele precinho na promoção para você nas lojas do Imperador. Lá você vai em frente à lagoa, você vai conhecer. De todos os brilhos e cores, lá você vai encontrar nas lojas do Imperador. É o lugar, apenas R$ 7,50 na promoção. Pode chegar lá e o Alisson, meu gerente, você procurar. Aquela cortina, ó, na Imperador, tem uma sessão de cortina. Sessão de cortina, quer ajeitar a cortina da parede? Pode ir lá, você vai se encantar com as tonalidades das cortinas que você vai encontrar. Sessão para cortina de várias tonalidades, tá? Todos os tamanhos você encontra nas lojas Imperador. Essa daqui, por exemplo, é R$ 33,50. E ainda aquele tapete. Seja bem-vindo, volte sempre. Não venha nunca mais. Tem lá, tem todos os modelos. Você vai encontrar esse aqui, ó. Tapete de fibra de coco. Isso aqui vai durar uma vida, tá? Apenas R$ 34,50. Tem várias tonalidades. Tapete de fibra. Então isso aqui como é bonito. Ó, Júlio, gostou, Júlio? Ó, oh, é, bem-vindo. É, gostei desse, vou ficar pra mim. Agora, se você quer encontrar tudo isso e muito mais, procura as lojas Imperador, as mais barateiras do Nordeste. Parque Solão de Lucena, em frente à lagoa, ao lado do antigo Banco Itaú. Tô falando das lojas Imperador, procura meu amigo Alisson, lá. Vou ali. Ou é lá? E volto já, já, já. Segura aí, sai daí não, começa na semana.